É um carro confortável. Então eu acho que é um carro excelente para você ter. Você que tá tirando carta aí, você que tem um sonho de ter um Fiesta, pode comprar sim, que eu aprovo. Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Dessa vez a gente tá começando mais um vídeo pesadão no canal. Olha aqui onde a gente tá, olha aqui onde a gente tá hoje, rapaziada. Estamos aqui dentro do Fiesta, esse daqui é um Fiesta do meu pai. Ele é um Fiesta 2003 Supercharge, Fiestinha top. E eu vou gravar um carro vlog hoje pra vocês, falando se compensa ter um carro desses, velho. Meu pai já tá com o carro, já vai fazer uns 4 anos, acho que vai fazer uns 4 anos já que meu pai tá com o carro. E velho, o carro é sensacional. Então, rapaziada, já peço pra vocês deixando um like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilhando pra geral. Tamo rumo a 10 mil inscritos, eu tô ralando pra chegar. E, velho, tá sendo muito top, mano. Os vidinhos tá pegando umas visualizações da hora. Então, eu conto com vocês, rapaziada. Então, vamos nessa. Vamos curtindo o vidinho, já se inscreve aí, ativa o sininho e bora pro vídeo, mano. Salve galera, estamos aqui no carro vlog, velho. E dessa vez eu vou estar falando pra vocês aí, mano, se compensa você ter um Fiesta, velho. Um Fiesta, seja 2012, seja 2003. Mano, esse carro é top. Então a gente vai falar disso aí, rapaziada. Então já deixa o like aí, se inscreve aí no canal, ativa o sininho, compartilha. Tamo rumo a 10 mil inscritos e vamos bater, se Deus quiser, tô ralando pra isso. E rapaziada, eu vou falar pra vocês se compensa ter um Fiesta, velho. Esse aqui é um Fiesta 2003 Supercharge. Ele é um carro top, velho. O meu pai já tá com ele há uns 4 anos. E, velho, esse carro aqui nunca deu problema, assim, de deixar meu pai no meio do caminho, deixar o meu pai na rua, tá ligado? Ele deu problema, assim, tipo, uma vez eu acho que estourou o reservatório de água. Só que também, velho, o carro é 2003. Foi quebrar esses tempos, mano, é original. Olha o tanto de tempo que aguentou. Meu pai trocou, depois nunca mais deu problema nenhum. O carro é excelente. Ele é um carro super econômico também, velho. Esse carro do meu pai aqui, eu acho que ele faz uns... ele deve fazer uns 10, 11 na cidade. Acho que até 12 na cidade, velho. Se andar de boa. Na pista ele é super econômico também. Ele é um carro, sem falar também do conforto que ele tem, né, velho. Olha por dentro a interna do carro, é lindo demais. O carro tem uma... um design muito top, velho. Eu curto esse carro. E fazia tempo aí, rapaziada, que eu não tava no Polo, no Fiesta do meu pai. Eu tô com o Polo na cabeça. Fazia tempo que eu não montava aqui no Fiesta do meu pai. Velho, confesso pra vocês que deu saudade, hein? E rapaziada, esse painel aqui também é lindo demais, velho. Eu acho muito top esse painelzinho do Fiesta. Ele, sem falar num carro que também, que ele é fácil pra venda também. Se você falar que vai querer vender, sempre tem alguém querendo, porque esse carro aqui é muito fácil pra venda. É um carro bastante procurado, principalmente em mulheres, mano. As mulheres é apaixonada por esse tipo de carro, mano. Fiesta. E também, sem falar da marca também, que ele é da Ford, né, velho? Porque os carros da Ford, ele é bem... é um dos carros mais fortes que tem. Sem falar da Ford, que os carros também é top, velho. É um carro guerreiro. E ele é um carro top pra você ter, velho. Pra você que tem família aí, ó. Você que tá tirando carta, tem dúvida sobre comprar um Fiesta. Muitas têm dúvida e muitos também têm dúvida sobre se é bom esses carros. Eu falo pra vocês que é sim. É um carro excelente pra você ter. Então se você tiver uma vontade de ter um Fiesta, vai lá e compra, mano, que você não vai se arrepender, demorou? Essas dicas aí é... eu deixo pra vocês aí. E é um carro também bastante espaçoso, rapaziada. É confortável, o carro é confortável pra caramba. Sem falar no retrovisor dele, mano, que é muito top. Tipo assim, o retrovisor dele é totalmente diferente do Polo. O Polo, ele é mais reto, né, velho? Ele é bem mais menorzinho que esse. Porque ele é tipo um design diferente, ele é reto. Esse aqui, ele já é bem arredondado.
Então, como vocês podem ver lá, ó, você consegue ver o chão, consegue ver dos lados inteiro. É muito top, velho. Confortável, é um carro também que não faz nada de barulho. Você fecha os vidros, até com os vidros abertos, eu tô com os vidros abertos dele, mano. Você não escuta muita coisa não, velho. Carro muito silencioso. Olha aí, ó, tô com os vidros abertos, velho. O carro é totalmente silencioso, não balança nada, top demais, top de linha mesmo. É um carro confortável. Então eu acho que é um carro excelente pra você ter. Você que tá tirando carta aí, você que tem um sonho de ter um Fiesta, pode comprar sim, que eu aprovo. Só pela economia dele também eu aprovo demais, porque, velho, o carro é econômico, rapaziada do céu. Nem se compara com o Polo. Não, claro, o Polo é 1.6 também, né, velho. Esse aqui do meu pai, ele é 1.0 Supercharge. Excelente, velho. Esse carrinho aqui também que vai passar aqui do lado, rapaziada, é muito top também, ó. O Fiat Argo. Nossa, mano, eu curti esse carro, hein. Esse carrinho é filezinho, velho. Sem falar do multimídia que ele tem dentro do painel lá, gigante, mano. Eu curti demais, cê é louco. A Fiat também só tá lançando os carrinhos da hora, hein. A Ford também, mano. Só que a Volks, velho, ultimamente tá lançando carro só caro, velho. Qual que é os lançamentos da Volkswagen? É o Polo mais novo, que tá na base de uns 60 mil. O Golf GTI, que tá na base de 80 mil. Jetta GLI, que tá na base dos 100 e poucos mil. O Jetta TSI também, que é caro pra caramba, você é louco. O Virtus, também é chave demais, hein, mano. Tem outros também, mas, mano, Passat CC, que esses dias eu fui lá numa Felivel que tem aqui em Bauru, aqui, que é um lugar que os lançamentos da Volkswagen vai tudo lá. E, velho, fiquei de cara, mano, com os carros, velho. Virtus, o Polo novo. Mano, você é louco, os carros é muito top, velho. Parece uma nave. Esse negócio é nave demais, velho. Mas só que aí tem dinheiro, né, velho? Um dia eu penso em chegar num carro desse. Golf GTI também é meu sonho, cê é louco, velho. Golfeiro é chave demais, hein. Golfeiro é nave, mano. Mas o Virtus, Passat CC também, os bagulho é monstro demais, rapaziada do céu. O carinha ali já viu nós com a câmera ali, ficou olhando. E também, rapaziada, eu vou falar uma coisa pra vocês também que compensa as peças desse carro aqui, velho. É super barato também, comparado aos carros mais novos aí, que as peças é um absurdo. Esse carro aqui é dificilmente quebrar. Você vai gastar mais com manutenção diária mesmo, que é a troca de óleo. Essas coisas, troca de mangueira, que é coisa normal de troca de carro, velho. Mas assim, tipo, troca de óleo é barato dele, mano. E tipo assim, é um carro também que não dá defeito nenhum, não vai te deixar na mão nunca. A não ser que você não cuide, né, velho. Às vezes você anda bagaçando o carro aí também, aí você quer que o carro fica como. Mas é isso aí, rapaziada, deixa essas dicas pra vocês. Se vocês quiserem mais vídeo com o Fiesta, vocês deixam nos comentários. Eu vou trazer mais vídeo com o Voyage também. Demorou, rapaziada? Então é nóis. Agradeço pelo apoio de todos, tamo junto. E fui, mano, obrigado por tudo, galera. Rumo a 10K.